the sunshine on a cloudy day. When it's cold outside, I've got the month of May. Well, I guess you'd say, what can make me feel this way, my girl? Talking about my girl. Girl, talking about my Senhora, tá bem? Ai, que frio! Você não tá sentindo, Nice? Um vento forte? Não, não tô, não. Ver coisa, ficar lendo coisa no carro. Tô enjoada sempre. Ai, que coisa. A senhora tá se sentindo bem? Espera!